Como é que é, pessoal? Daqui Nebro 23 e sejam muito bem-vindos a mais um episódio da série FIFA 16 Modo Carreira Comprometido. Aos 50 likes, cá está o novo episódio da série. Desde já agradeço o vosso fantástico apoio no último vídeo. Em menos de 2 dias chegámos aos 50 likes, cá está comprometido então este novo episódio, pessoal. Benfica, Braga, como vocês sabem, na última jornada empatámos com o Vitória de Setúbal, portanto hoje temos de nos redimir desse jogo e vencer para continuar na nossa onda de vitórias, ok, pessoal? Não se esqueçam de deixar um apoio fantástico neste vídeo. Que tal agora experimentarmos 70 likes? Acham que conseguem? Aos 70 likes sai novo episódio da série e digo-vos já que no próximo episódio é mercado de transferências, ok? Vamos então conhecer aqui os 11 de cada uma das equipas. O Benfica vai jogar com Júlio César, Lisandro López, Samaris, Gaetan, Mitroglou, Insigne, Jonas, Sálvio, Eliseu, Jardel e Nelson Semedo. O treinador sou eu, Ruben, Nebur 23. E o Braga vai jogar com Mateus, André Pinto, Rodrigo Pinho, Baiano, Javan, Rafa, Assan, Filipe Augusto, Vukcevic, Pedro Monteiro e William Potker. O treinador é Paulo Fonseca. Vou-vos deixar então com a experiência Estádio da Luz, pessoal. Aqui vai o voo da Águia Vitória. Conto com vocês, conto com o vosso apoio. Carrega Benfica! Para mais uma grande partida aqui hoje, Benfica-Braga.
Pessoal, muito obrigado mais uma vez pelo fantástico apoio no último vídeo. Continuem a deixar o like, porque quanto mais likes os vídeos tiverem, mais rápido sairão, neste caso, novos episódios. Cá está para o novo episódio, uma meta de 70 likes. Conseguem? Não sei. Vamos lá, conto com vocês. Começa aqui a partida Benfica Braga. Bora lá, pessoal! Empatámos na última jornada frente ao Vitória de Setúbal. Queremos voltar à nossa onda de vitórias, portanto queremos ganhar aqui, não é? Já ganhámos para a Taça de Portugal, atenção, mas para a Liga viemos do empate. Aqui Samaris, mal agora. Vukcevic recupera a bola, atenção a Braga, corta aqui muito bem a defesa do Benfica, sai a jogar Eliseu. Samaris agora com a bola, dá para Jardel e o Benfica tem de vencer esta partida para continuar com uma vantagem de 5 pontos sobre o segundo classificado, que é o Futebol Clube do Porto. Grande corte aqui do Podker, hein? O Braga tem uma grande equipa, uma excelente equipa, esta equipa do Sporting Braga. Portanto, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos ter de suar bastante, não é, malta? Mas eu conto com o vosso apoio aí, desse lado, para chegarmos a uma vitória hoje, não é? Bora, Insigne, aqui para o Samaris. O que é que vamos fazer? O que é que vais fazer, Samaris? Vamos ter que voltar para trás, né? não dá para ir em frente. Agora aqui para Jardel. Já sabem, pessoal, no próximo episódio começa o mercado de transferências. Portanto, deixem aí a vossa opinião com os jogadores que acham que poderiam ser mais valias para este plantel, para reforçar agora a equipa no mercado de inverno. Portanto, deixem aí a vossa opinião. Atenção aqui, Nelson Semedo. Atenção, olha para Salve, o Jonas, Jonas e o golo! Está feito, 1-0! Marca Jonas e este golo vai para o inscrito, Rodrigo Soares! Já estamos a vencer, 1-0, marcou Jonas, fez assim o seu 7º golo na Liga, rumo ao botador da Liga, não é? Porque aqui no FIFA não dá para ver quantos golos é que os jogadores das outras ligas marcaram. Acho que só dá para ver os golos nas competições em que nós estamos inscritos. Mas pronto, aqui vai o Jonas com a bola. Será que é o segundo? Será que é o segundo? Atenção, olha o Jonas. Simulação, porque eu não rematei, né? Ok. Atenção aqui ao perigo, ainda não passou, agora sim. Rafa, novo talento, atenção aqui, Semedo a ganhar a bola e depois não consegue jogar para o avançado. Mas ok, aqui Vukcevic, baiano. Já sabem, deixem aí jogadores para contratar no mercado de inverno. Lembro-vos que só tenho 12 milhões, né? Portanto, vamos ver. Vocês têm dito Dybala, Dybala, pessoal, aqui está com... Eu ia marcando agora um golão, meu. A sério. Já no último episódio ia fazendo um grande gol com o Jonas e a bola foi ao poste. E agora ia sendo um de Samaris. Vocês têm pedido o Dybala. Ele está emprestado, pessoal, aqui neste modo de carreira. E o El Shaarawy também. Ou o El Shaarawy está emprestado e o Dybala juntou-se recentemente. É assim uma coisa. Acho que o Dybala juntou-se recentemente e o El Shaarawy está como emprestado ao Mónaco. Portanto, eu não consigo contratá-los. Foram os jogadores que vocês mais pediram aqui no modo de carreira. Mas continuem a darem opiniões para reforçar a equipa, pessoal. Se bem que também não é preciso fazer grandes alterações, porque vamos bem. Já estamos nos oitavos da Champions. A Liga, estamos com uma vantagem de 5 pontos. Não distraias, Nebo. Não distraias, Nebo. Olha aqui o Filipe Augusto. Atenção, ganha Samaris. Portanto, está a correr bem para já. Vamos ver se é preciso... Ei, a sério, que carinho de passe. Vamos ver se é preciso fazer grandes alterações. Acho que não. Mas vamos ver, vamos ver. Pessoal, quanto à série do Manchester United, não se preocupem, esta série vai continuar. O Manchester United será uma série extra, se vocês quiserem, aqui no canal. Não é para acabar com o do Benfica, não se preocupem. Vocês pediram... Disseram, muitos de vocês disseram que sim para fazer a série com o Manchester, mas para não deixar esta do Benfica. Não, eu não vou deixar esta do Benfica. A do United é apenas uma série extra. Relembro também
que GTA Online vai voltar no canal. Portanto, se quiserem jogar comigo, adicionem-me. O meu ID está na descrição. Adicionem-me na PlayStation para jogarmos, para fazermos aí uns ganhos, aí umas corridas e tal, aí no GTA Online. O que é que acham? Bora lá, adicionem-me. E sigam-me também nas redes sociais para estarem a par de todas as novidades do canal. Quanto a isto, estás aqui a falar para o boneco, né? Porque o Braga daqui a nada está-te a marcar um gol. Também estás a distrair, né? É, aqui o Filipe Augusto, bola para o Pinho. Grande apoio aqui dos adeptos no Estádio da Luz. Mais uma vez a experiência Estádio da Luz aqui em grande na série de FIFA 16. E também Ultimate Team, pessoal. Também querem Ultimate Team? Então deixem nos comentários também, que eu vou trazer mais Ultimate Team. Eu acabei de chegar à segunda divisão. Portanto, se querem me ver a azear, é no Ultimate Team. Aqui falta clara, então. Falta clara. Bora, Gaetan. Aqui para Eliseu, excelente passo, atenção. Ai, avancei demais a bola. Ui, Eliseu recuperou, cruzamento, e sim. E que defesa, meu. É o que eu digo. No meu modo de carreira, os guarda-redes parecem uma parede. Meu Deus, é quase impossível marcar golos. Vai lá, vai. Já vem. Atenção, olha o Sam. Enganho, bora. Bora, Samaris. Ui. Vais até à última, né? Insigne. Mal. Olha aqui. Braga continua a atacar. Atenção ao perigo. E corta a defesa do Benfica. Vamos. Rápido, a subir. Tem que ser. Anda lá, vai para a frente. Bora, Samaris. Para a corrida do Mitroglou, Samaris. Está certo. Gaetan, lançamento para a equipa do Benfica. Bora. Eliseu. Samaris. Semedo. Olha o Jonas. Faz a finta. O remate. Já está. Jonas. 2-0. Marca o Benfica. Que jogada brilhante ali. Muito bem, Nelson Semedo. E Jonas, excelente a driblar e a fazer o golo. E este golo vai para o inscrito Shadow_Almeida. Muito obrigado a todos pelo apoio. Bora lá, pessoal. Nada que saber, isto é mesmo assim, pessoal. 2-0, mesmo a terminar a primeira parte. Continuem aí, deixem o vosso apoio. Já sabem, 70 likes, está aí um novo episódio. Cá vai, Djavan com a bola. Tens que ganhar aí, Jonas. Jonas a marcar assim o seu 8º gol e a igualar Rui Fonte na liderança dos melhores marcadores da liga. Já lá estava o Jonas, pessoal. Atenção aqui, Potka, ganha muito bem Eliseu, grande jogo Eliseu. Para já, atenção, Braga não desiste. E terminou, pessoal, termina a primeira parte, 2-0 ao intervalo. Vamos ver o que é que nos traz a segunda parte. O que é certo é que para já são 3 pontos muito importantes, né? Bora, carrega Benfica. Pessoal, deixem hashtag N23, 1K subs, pessoal, está muito perto, estamos muito perto de conseguir essa marca dos 1000 subscritores, pessoal. Muito obrigado a todos pelo vosso fantástico apoio, ok? Assim vale mesmo a pena continuar aqui com o canal. E que tal nos 1000 subs sair aí um videozinho especial? Não sei, vamos ver o que é que vou fazer. Mas o que é certo é que estou mesmo muito perto dos meus subscritores. Quando criei o canal, epá, não estava mesmo à espera que fosse assim tão rápido. Atenção, aqui Samaris, tão rápido que chegasse lá. Mas está muito perto, ainda não cheguei, mas está lá muito perto. E só tenho que vos agradecer porque vocês são todos fantásticos. Muito obrigado a todos. Bora lá, aqui ao jogo. Para continuar com vitórias aqui no canal, aqui nesta série. Bem, Sidney, Nelson Semedo, agora vamos trocando a bola, já sabem como é que eu gosto de jogar, já estão fartos de dizer isto. Gosto muito de ter posse de bola. Atenção aqui, Semedo,
estava ali o passo para Mitroglou, mas a defesa do Braga está muito bem no jogo. Apesar dos dois golos sofridos, são dois golos. O Jonas é muito rápido. Foi muito rápido nestas duas jogadas. Atenção aqui, Lisandro. Tenho jogado com o Lisandro, pessoal. Tenho feito bons jogos aqui na carreira, portanto, acho que merece a sua oportunidade. Mas nós não temos treinado os passes? Temos treinado os passes, equipa. Só pode falhar, anda lá, Samaris. Passinho. Muito bem chegado. Nelson Semedo fez aqui um jogo até aqui excelente. Excelente. Muito bem aqui, Gaetan. Atenção, muito bem. Ai, faltou um cruzamento. Faltou um cruzamento ali. Chuta, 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 chuta. Ai. Lá estão eles a defender tudo, meu. Lá estão eles a defender tudo, meu. Vou aqui fazer uma alteração. Deixa-me cá ver. Vou pôr aqui o Fezio pelo Samaris, né? O Samaris já está a ficar cansado. Vamos tirar o Samaris, vamos colocar em jogo o Feza, que é um excelente médio defensivo. E merece também a sua oportunidade, né? Bora. Para aquele momento em que o speaker diz substituição na equipa do Sport Lisboa e Benfica. Sai com o número 7, Samaris. Entra com o número 5, Feza. E tudo a bater palmas. Viva, bora, bora. Bora, Benfica. Excelente, adoro ir ao Estádio da Luz, pessoal. Adoro. Por mim e a todos os jogos, pessoal. E a todos os jogos. Atenção. Agora. Olha, e agora? E agora? E agora? Atenção ao contra-ataque, né? Atenção ao contra-ataque. Excelente, Eliseu! Que corte fantástico aqui de Eliseu! Que corte fantástico! Já sabia que ele ia fazer aquilo, já sabia que ele ia avançar a bola. Ui, falta então. Bora. Não marcaste, mas pronto. Não marcaste, né? Está certo. Ias marcar, mas não marcaste. Está bem. Bora. Braga não desiste e avança no terreno, bora! Muito bem aqui cortado, o Braga tem uma excelente equipa. Olha, Jonas, já fez dois gols hoje aqui, o nosso grande Jonas. Pessoal, já no último episódio fez um jogo excelente contra o Boa Vista e agora aqui contra o Braga a marcar mais dois golinhos. Lembro que frente ao Belenenses, devido àquele erro que houve, ele perdeu um gol, pessoal, perdeu um gol, o Jonas. Mas temos de recuperar esse gol, não é? Atenção aqui, vou pôr aqui o Tarabt e se calhar aqui o Talisco. Não tenho tido muitas oportunidades, vou dar aqui uma oportunidade ao Talisco. Ah, está bom, Leitão. Bem jogado, Leitão. Bem jogado, Leitão. Bem jogado, mas lembro-te que vamos ter jogo com o Moreirense fora. Portanto, é bom que recuperes a forma física até lá. Vai ser um jogo muito difícil, pessoal. É logo o primeiro jogo do ano, neste caso de 2016, aqui na carreira, né? É logo dia 2 de janeiro, logo imba. Acabamos de sair do Réveillon, né? E passamos logo para o jogo. Mas pronto, isto é o calendário. Né? Para mim, eu respeito o calendário. Bora Mitroglou, bora Mitroglou. Joga aqui com Eliseu e um canhão daqui, né? Era bom, né? Mas o gajo estava aqui à frente. Atenção ao Mitroglou! Sério! Muita força no cruzamento, muita força. Foi com muita força ali. Corta-lhes, ganha! Não é que o Braga tenha feito um mau jogo, não é que o Braga tenha feito um mau jogo. Foi como. Então, mas agora mandas a bola para fora. Como eu disse, o Jonas foi muito rápido na jogada dos golos. Então é falta, senhor árbitro. Então não há falta nesta jogada. Ui, Eliseu atira. Aí como é que isto não é gol, meu? Como é que isto não é gol, pessoal? Como é que é possível? Era o 3-0. Olha, entrou o Rui Fonte. Então o Rui Fonte não joga? Está em primeiro da tabela dos melhores marcadores e depois não entra de início? Não estou a perceber. Vou perceber. Ai, epá, eu ia jogar ali, mas depois. Sério. Bora, tá bom, Talisco.
Bem tentado, Tomás, bem tentado. Bora. Ganha? Então, Fenz, tens de ganhar. São Braga e o Sporting chega ali ao 2-0. Contra o Arouca. Pessoal, eu tenho ganho os jogos todos, mas é de relembrar que o Porto está apenas a 5 pontos. E o Sporting também está muito perto. Atenção aqui, Sálvio. Vai, vai, Sálvio. Cruzou. E que corte. O gajo cortou mesmo no momento em que eu ia passar a bola, meu. A sério. Relembro que temos ganho os jogos todos, mas estamos apenas a 5 pontos, porque o Porto também está muito forte. E o Sporting também. O Sporting também está... Também não está tão perto como o Porto, mas penso que, se bem me lembro, está aqui. 8 pontos. É assim qualquer coisa, é assim qualquer coisa. Não tenho bem a certeza, já não me lembro. Tenho que ver outra vez ali na tabela classificativa. Mas está tudo muito perto ainda. Dá muito campeonato, ainda há muito campeonato. Olha, o Braga colocar a bola na frente. Salve o tiro dali. Bora, Jonas. Este Jonas joga muito. Este Jonas joga muito. Olha o Talisca. Ai, que corte, meu. Que corte. Aí está a Alain. O Braga já está com tudo na frente, pessoal. Ele já está com tudo. Grande corte, meu. Grande corte do Lisandro Lopes. Ganha, Sálvio. Grande jogo do Sálvio. Este Sálvio joga muito. Este Sálvio joga muito. Talisca, Jonas, grande jogada. E agora aqui é o Mitroglou. Aí que corte, meu. Eu ia jogar no Mitroglou, pessoal. E era excelente, meu. Era excelente. Tivemos muito boas jogadas na segunda parte. Foi pena não termos conseguido o gol. Ainda dá? Ainda dá aqui para o Jonas. Calcanhar, Talisca. Ai, curto outra vez, meu. A sério. E agora o contra-ataque do Braga é Rui Fonte. Joga com Potker. Ui, ui, ui. Ah, falta. Está certo. Ora, está mesmo prestes a terminar. Está mesmo prestes a terminar. Bora lá. Já deu uma frente ali para Sálvio. E terminou, pessoal. Terminou, conseguimos, vencemos aqui o Sporting Braga neste fantástico episódio por 2-0. Muito obrigado a todos pelo vosso apoio, vocês têm sido excelentes mesmo, pessoal. Do fundo do coração, muito obrigado a todos. Já sabem, aos 70 likes sai novo episódio da série com o primeiro dia de mercado de transferências, pessoal. Vou-vos apresentar as minhas preferências, a minha lista de preferências, os jogadores que... Por mim, não continuam nesta segunda fase da série, portanto, podem sair por empréstimo, podem ser vendidos, não sei. Vou-vos mostrar isso tudo e conto com o vosso apoio, conto com os vossos comentários aí de jogadores que querem que eu contrate ou que tente contratar nesta nova fase aqui da série, ok, malta? Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostarem, deixem aquele like fantástico de apoio. Quem é novo, subscreva o canal, estou muito perto dos 1000 subscritores. Muito obrigado a todos. Partilhem com os vossos amigos, pessoal, para continuarmos aqui com esta fantástica série aqui, os dados do Jonas, o homem do jogo. E pronto, é isto. Espero que tenham gostado mais uma vez e vemo-nos por aí no canal. Quem sabe já no próximo episódio de FIFA ou até de GTA, não sei. Ainda vou ver. Mas conto com vocês. Deixem aquele apoio aqui, o Eliseu e o Sidney aceitaram a renovação de contrato. Isto é muito importante saber. Muito obrigado e vemo-nos no próximo episódio. Tchau!